pulando. Aguenta firme, pessoal. Esse vídeo já tá acabando. Olá, não. Bem, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Não, deixa o like. Deixa o like no meu canal. Ah, dá o like. Se inscreve no canal da Isabelle. Não, meu nome, sei lá. É, o nome do canal é Leo Gamer. Já tem escrito. Eu só gravei só um vídeo. Caraca! Gostei um pouco. Meu Deus. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Então, tchau, pessoal. Eu tô com...